Sejam muito, mas muito bem-vindos ao nosso novo vídeo doçura. Eu sou a Adriana Rodrigues e hoje nós vamos estar fazendo este bolo. Bolo de 1 quilo no sabor de beijinho. Super fácil e sucesso em vendas aí. Esses bolinhos de 1 quilo eu vendo muito, muito mesmo nos fins de semana. Vem comigo então, vamos lá? Nós vamos começar então pelo nosso recheio de beijinho, que é super fácil. A gente precisa uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 75 gramas de coco ralado, aquele coco ralado bem fininho. Eu vou levar todos os ingredientes em uma panela. Essa panela é bom que seja com o fundo mais grosso, né, para não grudar com facilidade. Coloca os três ingredientes, mistura bem e leva ao fogo. É só misturar os ingredientes com o auxílio da colher, da espátula. O fogo eu levo no fogo alto, mexendo sem parar, sempre no fundo da panela. Vai cozinhar em média aí de 6 a 8 minutos, até que ele começa a borbulhar. Ele faz aquelas borbulhas bem fortes. Para chegar no ponto de recheio de bolo, tem que deixar borbulhar bastante, tá? Eu vou mostrar o ponto para vocês, porque senão acaba ficando muito molinho e daí não dá certo no bolo, né? Então, vou mostrar o ponto certinho para vocês. E esse aqui é o nosso ponto. Olha como ele borbulha. Começa a querer soltar do fundo da panela. Agora a gente desliga o fogo e coloca esse recheio para esfriar aí em uma outra refratária, bem fechadinho. Eu costumo deixar ele esfriar fora da geladeira, pelo menos aí de 8 a 10 horas, para ficar bem frio e na consistência adequada para a gente estar colocando no bolo. Nosso recheio já esfriou, olha só que consistência bacana que fica. Gente, fica perfeito para estar recheando o bolo, sem medo aí do bolo, do recheio vazar para fora do bolo, né? Já deixei aqui minha massinha pronta, essa massa é a que eu uso sempre, feito na forma de 15 por 10, essa forma lá da Rafisa Formas, viu? Você encontra elas nos kits de forma redondas ou também avulsas. Eu tenho várias dessa forminha de 15 por 10, porque eu vendo muito bolo assim. O pessoal sempre me pergunta, por isso eu tô falando. 15 por 10 é a forma e a receita dessa massa a gente já tem no canal. O link vai estar aqui embaixo na descrição, tá? Tanto a receita de bolo de chocolate quanto a receita de bolo branquinho. Eu quase todos faço com massa de chocolate. Gosto muito, só faço a branca mesmo quando o cliente pede massa branca. E eu vou colocar um disquinho de massa. São apenas dois discos nesses bolos, tá? Aqui eu tenho leite puro. Dessa vez é leite puro. Esse recheio ele é bem docinho, tá? Então, aí pode ser uma calda, a calda de sua preferência, mas é uma caldinha meio neutra, tá? Então, eu uso leite purinho. Só umedeço a minha massa. E já venho com o recheio. Aqui a gente vai colocar todo esse recheio que a gente preparou, tá? Vai tudinho na mesma camadinha. Fica uma camada bem generosa mesmo. É bolo recheado, é bolo muito bem recheado, viu? Outro disco de massa, né? São só esses dois discos, vai só uma camadinha de recheio. Se você colocar mais uma camada, já vai ficar um bolo bem mais pesado. Mas claro, porque aí é seu critério.
Esses bolos assim, os bolos que eu costumo vender de pronta entrega ou também quando o cliente faz a encomenda, né? Então, colocou mais um disquinho mole aí com a mesma caldinha. E agora a gente vem aqui na lateral, só para deixar retinho, ó. Que às vezes o recheio vai um pouquinho para fora, ó. Vem com a mesma colher que eu coloquei o recheio ali, ó, só para ficar retinho. E agora a gente vem com uma camada de chantilly. Camadinha de chantilly, acabou a câmera desfocando ali no final, mas a gente só mesmo passou o chantilly, deu uma alisadinha básica. Eu vou estar trabalhando com o pincel na lateral, porque eu vou colocar ganache, né? Então não vou trabalhar com bico de confeitar nessa lateral, só para não deixar lisinho. Eu vou estar passando esse pincel. Para quem me acompanha aí já viu que eu uso muito essa técnica, né? E é só encostar o pincel lá e girar a bailarina. Bailarina é essa que é lá da Rafisa Formas, tá? Você encontra lá no site www.rafisaformas.com. Ganha 5% de desconto digitando o cupom, né? Chocolate Alegria. Tudo juntinho. 5% de descontos nas compras lá no site. Tem de tudo lá. Tem formas, bailarinas, pó para decoração e bicos de confeitar, sacos de confeitar, borrifador para estar usando os pós de decoração. Tem muita coisa boa lá no site, muita coisa mesmo. E a cada dia eles estão lançando produtos novos, então vale a pena você dar uma conferida. Agora eu vou preparar uma ganache para a gente estar colocando aqui, escorrendo no nosso bolo, deixando ele bem lindo, bem apetitoso. Para fazer então essa ganache em ponto de escorrer, eu estou aqui com 300 gramas de chocolate nobre. Aqui eu tenho o chocolate blend, mas você pode estar usando tanto ao leite quanto meio amargo ou blend, como eu gosto de utilizar. E 200 gramas de creme de leite em temperatura ambiente. É só misturar os dois. Em ponto de escorrer, você pode fazer aí com a quantidade de chocolate de sua preferência. Pode ser 200 para 200, 300 para 200. Depende do quanto você quer que escorre no seu bolo. Hoje eu quero então deixar ele um pouquinho mais firminho. Então eu estou usando 300 gramas de chocolate e 200 gramas de creme de leite. E é só misturar bem, colocar dentro de um saquinho e aplicar lá no bolo. Nossa ganache já está prontinha. Coloquei então a ganache no saquinho, fiz um furinho bem pequenininho e vou vir aqui na borda do bolo. Derramo um pouquinho e faço um movimento, ó, de zigue e zague. Buraquinho bem fininho que faz esse acabamento mais pequenininho, né? Se fizer um buraquinho bem grande, vai soltar mais chocolate, ele vai escorrer mais. Então, fica bonito também de todas as formas. Assim, eu fiz um furinho bem pequenininho e vou subindo e descendo, ó. Meio que empurrando o chocolate para ele descer, ó. E faz esse movimento em toda a lateral de cima do bolo. Parte de cima, então eu vou levar um movimento de ida e volta para fazer um riscadinho em cima do bolo. Vai e volta apertando para sair a ganache. Dá um acabamento bem bonito e super fácil de fazer.
Agora eu tô com o chantilly branco e o bico 35. E eu vou fazer pequenas pitangas no rodapé, só para fazer um acabamento, só pitangando mesmo. Aperta e puxa, e faz isso em todo o rodapé. E também vou fazer isso na parte de cima. Na parte de cima, a mesma coisa, só vou fazer pequenas pitangas, só mesmo para dar um acabamento. Toda a volta do bolo, bem simples, mas para dar um acabamento bacana, né? Prontinho o nosso bolo, que pesou pouquinha coisa, mais de 1 quilo aí. Esses bolos eu vendo como 1 quilo mesmo, mas sempre passo umas graminhas, não tem problema. Por isso é importante você calcular bem certinho o seu custo, tá bom? Preço de venda, vocês sempre me pedem, eu sempre respondo para vocês a mesma coisa. Precisa calcular o quanto você gastou para você saber o quanto você pode vender, porque varia muito, muito mesmo de região para região. O preço da matéria-prima, tá bom? Então, era isso que eu tinha para hoje. Esse bolo, a validade dele é de até 7 dias na geladeira, bem fechadinho, né? Na embalagem fechadinha. E era isso que eu tinha para hoje. Então, um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!